que foi? Cash? Tudo bem? Tá tudo ótimo. O que tá fazendo aqui? Pensei que eu tinha ouvido uma coisa. Se você ouvir alguma coisa no meio da noite, você me acorda, tá legal? É sério, não sai mais por aí sozinha. Liv, pra dentro. Tá bom. Agora, por favor. Tá bom. Tá bom? Vamos lá. Eu tô indo. Cash? O Cash sabia que estava rolando alguma coisa. Ele foi o primeiro a sentir que tinha algo errado. As orelhas do Cash ficaram erguidas e ele ficou bufando demais. Ele ficou olhando para o canto do celeiro. Ele travou e ficou olhando para um ponto fixo. Eu me senti super incomodada e preocupada com meu cavalo.